Não sei se vocês estão ouvindo aí, mas rapaz, tá um vento forte aqui agora, lateral, cara. Vindo daqui, ó. Você tá doido, moço? O moço já tá até andando um pouquinho de lado já. Eu não sei se aqui começa os ventos, mas 3 arroyos. Só pra vocês saberem. Ó, a polícia. Não sou separado, não. Nossa. Aqui, todos meus amigos aí, ó. 3 arroyos. Mas é isso aí, agora vamos meter marcha. Agora são 9 horas e 42 minutos. Ontem eu tinha 4 mil, quase 5 mil pesos. Na verdade, ontem eu tinha mais, cara. Tinha quase uns 10 mil. Aí fui abastecendo, fui comendo, fui fazendo graça, achando que dava pra pegar aqui, né? Mas bem que meu plano era em Bahia Blanca, né? Mas tá bom, até eu chegar em Bahia Blanca eu pego o dinheiro, aí fica tudo certo. Mas agora vou meter marcha, né, rapaziada? Meter marcha aqui, tem mais 2.100 quilômetros. E falar a verdade pra você, ainda não sei nem que dia é hoje, cara. Não tô sabendo nem que dia que é hoje. Se é quarta. Eu acho que é quarta hoje. Aí minha esposa vai chegar na sexta. É isso mesmo, quarta, quinta e sexta. Tem tudo. Galera, eu liguei a câmera aqui só pra falar com vocês uma coisinha. Cara, o vento aqui é muito forte. Depois de 3 arroio é bem forte, cara, bem forte. Então, dói o pescoço. Eu abaixei a velocidade agora para 90 para poder trocar ideia com vocês. Eu tava dando uma parada aqui de 115. Então, assim, tem duas coisas para dizer. A moto, cara, é muito boa. Cara, como essa twist aqui é forte, cara. Quer ver, ó? Vou chamar um pouquinho ela aqui, ó. Meu, que moto surpreendente, cara. Motão. De verdade, ó. Você vê um vento. Tô andando de lateral aqui, cara, ó. Ó, 105. Quer ver, ó? Vamos botar um pouquinho mais, ó. Não sei como vai ficar o áudio. Mas, ó, 113. Eu tô mantendo essa baladinha aqui, ó. Mas, cara, você puxou um pouquinho mais, ela anda, cara. Mesmo esse vento. Que moto surpreendente, cara. Que moto surpreendente. Tá. Hora dita. Agora vou baixar de novo um pouco a velocidade, ó. Que aí vem a dica. Cara, dói o pescoço. Então o que você pega e faz, cara? Se você tiver a manha, né? Se você tiver a manha, você, por exemplo, na hora que não vem carro, aqui você anda muito tempo sem vir carro algum. Cara, coloca a mão esquerda, que o vento tá batendo aqui de lateral, ó. Você pega a sua mão esquerda, encosta aqui na queixeira aqui, ó. Seu cotovelo encosta no seu tronco, encosta aqui um pouquinho, cara, e só segura a cabeça, ó. Você consegue dar um alívio pro pescoço, entendeu? Faz aqui uns 2 minutinhos, cara, já vai aquela dor e você não vai ficar com aquela dorzona no pescoço. Acredito que um bom tempo. A única coisa que é o chato aqui é o barulho do vento, cara. É muito chato batendo no seu ouvido aqui, cara, né? Aí é fogo, ó. Quer ver? Tô nem 100 por hora, a moto tá andando quase de lado aqui, ó. E a hora que você for ultrapassar no caminhão, eu vou gravar e vou mostrar pra vocês explicando direitinho. Você, quando a hora que você entrar no caminhão, vai parar o vento. Você vai entrar na turbulência e quando você sair, você já tem que sair já com o seu corpo inclinado, porque você já recebe aquele golpe de vento, entendeu? Então é isso. Queria passar pra vocês só uma dica rapidinho, mas mostrar o caminho não vou nem mostrar, cara. Não tem graça, sinceramente não tem graça. É tudo isso que você tá vendo, só que com quilometragem diferente, só isso. É tudo desse jeito, cara. Aqui não é bonito, tá bom? Olha aí, ó. Pra Bahia Blanca faltam 107 quilômetros, tá certo? E é isso aí, vamos que vamos. A turbulência aí, ó. Nossa, tô vendo o carro lá, ó. Ó.
117 km/h, hein? Pra passar ele. Aí volta esse vento batendo forte. Agora tá uma melhorada. Tava passando mais forte. Aqui, Bahia Blanca. Tá aqui a moto, olha lá. Ó, é alta, hein? É alto. Lá, Bahia Blanca, tá? Esse aqui é um letreiro aqui na entrada da cidade. Ali tem outro ali também, ó. Outro ali, nós tá passando os carros ali. Tem um letreiro ali. E agora eu vou ver onde tem um Eserúnio pra eu poder ir lá pegar o dinheiro, tá? E aí mostro um pouquinho da cidade pra vocês aí. Aqui é vento com força, hein, menino? Cê tá doido, é vento com força aqui. Certo? Mas vamos aí. A moto tá se comportando super bem. Até agora sem nenhum problema, sem, graças a Deus, novidade alguma. E também não vai dar novidade alguma também. E é isso aí. Vamos lá. Esse aqui é o pneu. Vou jogar esse lado aqui agora. Aqui, ó. Esse lado aqui, ó. De trás. Vamos ver como tá o de trás. Mas você vai aguentar toda essa viagem também, né? Já tá com caroço aqui, ó. O pneu tá com carocinho aqui, ó. Mas tá quadrado aqui, cara. Ó como é que ele tá quadrado, ó. Vocês estão vendo? Um caroço ali, ó. Mas tá fundo, ó. Tá fundo. Tem borracha pra caramba aqui, ó. Ó, como tem borracha. Mas tá quadrado, né, filho? Fogo, muita reta. Mas vamos que vamos. É nóis e boa, hein? Olha lá, ó. Você viu um negócio de pomba, cara, olha. Tá um brilho lá de puta, uma pomba lá. Bom, não é abandonado aqui, né? Tá certo. É isso aí, rapaziada. Vamos lá no ver o Eserúnio agora. Tá falando que é ali pra frente. Vamos lá. Vai que vem, tá com força, hein, menino? Quase que a moto caiu ali, parada no pezinho. Bateu pra lá, bateu pra cá e eu tava perto, né? Segurei. Mas é vento forte, menino, vento forte. Bahia Blanca. Isso aí, vamos lá. Boa. Vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho da Bahia Blanca. Mandar um abraço pro Nino. O Nino que é daqui, argentino. Conheci ele lá em São Paulo. Acho que ele é médico, eu acho. Não tenho certeza não. Pois é, rapaziada. Que vento, velho. Pelo amor de Deus. Eu vou achar o capacete, senão não dá não. Ó. Eita, nossa, esquerdo. Vamos lá. Peguei dinheiro aqui, ó, no quiosco aqui. Bahia Blanca, foi o primeiro que eu vim e já tinha um dinheiro. Bem movimentado aqui, hein, rapaziada. Bem movimentado. Não deu crise. Foi o primeiro que eu coloquei lá no Eserúnio. A primeira opção quer dizer, já o número 1 mesmo. Eu já mandei, já vim e já teve, tá? Pra quem quer vir, eu descer nessa avenida aqui, ó, já vai sair na principal. Eu precisava achar um reposto de moto pra comprar um lubrificante e trocar o óleo. Queria trocar o óleo também, rapaziada. Aproveitar e trocar o óleo. Mas não sei se eu vou achar aqui. Vamos ver. Se eu achar aqui, eu já aproveito e já troco. Aqui tem, cara. Com certeza aqui vai ser isso aqui. Não é não. Helados. Que é o heladas. Tá certo? Vamos ver o que tem aqui, por aqui. E já volto com vocês por aí. Tá certo? Achei aqui, tá de moto, mas ele não tá aí. Então vou procurar outro lugar. Trocar o óleo.
E não, lubrificante, comprar o lubrificante pra corrente. Mas beleza, vamos ver se tem aqui em outro lugar. Se não tiver, vou embora. E é isso aí. O rapazinho falou que aqui tinha. Vamos ver se tem mesmo. Vamos voltar lá pra Ruta 3. Aqui Bahia Blanca só vem pegar o dinheiro. Aí ó, Megurta Bahia Blanca. É isso aí, Megurta, gostei muito mesmo. Agora vamos lá pegar a Ruta 3 pra gente continuar na 3, fazer ela de ponta a ponta. Tá bom? Fazer ela de ponta a ponta, menino. Aqui já é a cidade, que é o centro de Bahia Blanca. Tá certo, meus irmãos? Vamos que vamos, vamos que vamos. Aqui, ó, cadena, lubrificante para a cadena. Tá precisando. E olha só, cara, o que eu encontrei aqui. Ó, 10W30, 4 tempos, cara. Meu, essa foi boa, hein? Vou continuar usando o mesmo. Chegando lá, vou ter que trocar. Lá onde que eu vou parar hoje, já estão com 3.000 e poucos quilômetros. Vou trocar já agora e meter marcha, hein? Tá certo? Tô aqui no posto Axo. Paguei aqui, ó, 2.150 pesos. Dá mais R$ 38. Isso aqui eu paguei 1.000 e pouco. Isso aqui não vi quanto ficou, mas deve ser na faixa de uns 20, seria metade, uns 15 reais mais ou menos um desse aqui, tá certo? Eu vou meter marcha aqui pela Ruta 3 e boa, por lá. É isso aí, meus amigos. Vamos sair daqui e vamos seguir nossos caminhos agora por achar. E aí, só Deus sabe onde nós vamos ficar hoje. Mas faltam quase 2.000 quilômetros ainda. E comprei já o óleo. Onde que eu parar hoje eu vou trocar. Vou cambiar a sete. E amanhã já tô com óleo novo. Certo? A moto aí, ó, se comportando super bem. Parei mais aqui para dar uma abastecida. Aproveitei também para tomar aqui, ó, energético na coca. Eu pensei que essa viagem eu ia emagrecer, tô engordando. Eu costumo de comer uma vez só por dia, mas tá meio feio. Vamos fazer a barba também. Eu quero falar com vocês o seguinte, cara. Aqui, ó, o vento parou um pouco. Parece que venta mais de manhã aqui, ó. Eu tô com essa impressão aqui, que venta de manhã. O vento começou depois de 3 arroios. Faltam 1.800 km até onde que eu tenho que ir. E eu tenho que rodar hoje, que é terça, quarta, quinta. Tem 3 dias para chegar lá. Eu tenho que rodar hoje e amanhã. Eu rodei hoje 300 e pouco, perdi uma tempo, agora são quase 3 horas da tarde. Mas daqui para frente eu consigo rodar mais uns 300. Então, no mínimo 600 hoje, aí 700 amanhã e depois eu chego. E é isso, tô direito. Então, agora... pessoal, parei aqui numa cidadezinha bem legalzinha ali, falei com vocês ali do posto. Eu esqueci o nome da cidade aqui, deixa eu ver se eu passo aqui e falo com vocês. Povo, toda vez que eu paro, o pessoal vem, pergunta de onde é, olha a moto, Brasil. Não sei se eles falam isso porque eles olham lá, macaquito, diferentito. Ai, a Latermas do Luro. Pelo menos é o que tá escrito ali. Eu acho que é isso aí, não é daqui, tá certo? Agora vamos passar pela Puente Nanuncura, Rio Colorado. Vai isso aí. Simbora, menina. Parei aqui pra poder fazer uma boquinha. Chocolate é bom, hein? Mas tá um vento, cara.
Quero esconder aqui pra poder falar com vocês, ó. Parei porque eu tava com sono. Tomar uma água agora. Seguir viagem. Olha aí. Voltou a ventar, hein? Tá, não.